Aconteceu ontem em Jataí o quarto diálogo ambiental regional, que foi coordenado pelo programa Goiás pelo Meio Ambiente. Compareceram autoridades municipais de diferentes municípios e também representantes estaduais. O evento está sendo feito nas macro-regiões do estado, com o objetivo de discutir os principais desafios do meio ambiente. No final, um livro com as adversidades vai ser elaborado para facilitar o entendimento das demandas. E nosso intuito é ouvir o município. É um projeto dirigido para os municípios. Então, nós temos aqui representantes dessa macro-região. Vamos para a próxima macro-região, né, depois, nas próximas semanas. E estamos fazendo isso 3 vezes, hoje é a quarta vez. O evento, realizado durante um dia inteiro, debateu temas relacionados a saneamento básico, recursos hídricos, mudanças climáticas, conservação do cerrado e políticas públicas. Dessa forma, se espera que as demandas sejam atendidas de forma mais eficiente, além de despertar o interesse da população na preservação do município. Pela segunda vez, nós estamos sediando aqui. A Câmara é o espaço, né, em que reúne os municípios, eu acho que quase 30 municípios dessa região, para discutir meio ambiente, discutir sustentabilidade, né, discutir preservação, prevenção, né, então, recursos hídricos. É muito importante, especialmente porque a Câmara está fazendo essa discussão, está nesse caminho através da Escola de Gestão. Nós estamos com um projeto muito importante também de preservação ao meio ambiente.